Já, eu acho que eu já falei isso com você no ano passado, né? Óbvio, com China e etc. Eu faturei quase R$ 1 milhão, sabe? Em média, uns 700, R$ 800 mil, cara. Fala galera, no Indicador Enganoso, mais um podcast aqui na área. Dessa vez com o BH, Bruno Henrique, é um cara que eu conheço há um tempo, desde a época do China. A gente vai bater um papo com ele agora. Ele está meio que acidentado, ele sofreu um acidente no joelho, então ele tem muito mais tempo para me dar atenção dessa vez. E aí, BH, quantas novidades para mim? Fala, meu amigo, tudo bem? Fala. Desde já te agradecer, cara, pela oportunidade, tá? É, pela confiança também de sempre. Você é um cara que se tornou amigo, você ganhou meu coração, você sabe disso. E novidade, na verdade, não tô tendo muito, tô bem parado, tô meio sem trabalhar mesmo, não tô operando, tô evitando operar mesmo, por causa do meu joelho, né? Eu rompi três ligamentos e menisco ainda. E tô aguardando, mas já já a gente está de novo aí. O objetivo dessa conversa, né, desse pequeno podcast, é conhecer mais a tua história, o que você passou para ser o cara que você é hoje, um empresário bem-sucedido, referência para muitos, para mim também. Então, a Gratidão. pergunta que faço é aquela que geralmente eu faço para todo mundo: quem é Bruno Henrique? Como começou a tua história, a tua trajetória? Beleza. Bruno Henrique é uma pessoa humilde, uma pessoa sincera e amante da verdade. Sou um cara que sou apaixonado com a verdade. É, para que todo mundo saiba, né? Eu nasci em um lar muito pobre, pobre que eu falo, pobre de Maré de Si. Para quem conhece Belo Horizonte, eu nasci na Serra, Beco São Sebastião, número 69, famosa Sacramento ou Cafezal, de acordo com o conhecimento de cada um. Hein? E cresci sem realmente ter um projeto de vida, ou até mesmo como que eu posso dizer, algo que me impulsionasse a crescer ou ser alguém na vida, pelo contrário, num ambiente totalmente propício para as drogas, para a criminalidade. Enfim, minha mãe sempre trabalhou muito para cuidar da gente, até que chegou um certo momento, realmente, porque eu comecei a me envolver com drogas, comecei a vender drogas, tive um passado não tão agradável, mas que fez eu ser a pessoa que eu sou hoje. Para você entender um pouquinho como que eu larguei tudo isso, um certo dia, eu cheirando cocaína dentro de casa, minha mãe ouvia falar que eu usava droga, que eu estava vendendo, mas ela não queria acreditar, coisa de mãe mesmo. E um dia, dentro de casa, minha mãe pegou ali, eu com mais ou menos umas 15 gramas de cocaína, 15 a 25 gramas, eu não lembro exatamente, mas próximo disso. E ela virou para mim com essas palavras e falou assim: ó, você sabe o caminho que você está escolhendo, eu dei minha vida inteira para cuidar de você. E você sabe para onde você vai, ou você vai para trás das grades, ou debaixo de uma cadeia, ou para dentro da cadeia, e eu não vou lá te visitar. Já quero que você saiba disso, porque você está cavando sua própria cova e você está tomando a decisão para sua vida, sem derramar uma lágrima, Fábio. Como eu fui um cara que nunca fui de dar trabalho, sempre muito consciente, eu decidi daquele dia em diante não envolver mais com droga. E ali eu parei de vender drogas, mudei, fui morar com a tia minha em outro bairro aqui, próximo. Só para Você sair tinha do que idade meio. nessa época? Oi? Você tinha que Nessa idade época eu nessa estava com época? 18 anos de idade. E saí dali justamente para mudar o ambiente, para mudar os meus amigos. Fui para um outro lugar, conheci outras pessoas que usavam cocaína, mas eu já não vendia mais, já não tinha aquela ligação com o crime mais. Enfim, dali minha vida começou a mudar, até que eu decidi realmente parar de fumar, parar de beber e parar de cheirar cocaína. Isso foi no dia 23 de março. A última vez que eu bebi e usei droga foi no dia 21 de março de 2010, e dali minha vida nunca mais foi a mesma. Em 2011, minha avó me emprestou R$ 1.000. Eu sou barbeiro também, me emprestou R$ 1.000. Eu peguei um espaçozinho no um salãozinho. Minha mãe tinha um salão muito pequeno, eu peguei uma parede do salão da minha mãe, fiz um espelho de U por 60 ou por 90, se eu não me engano. Uma bancada de ardósia, ali eu comecei a cortar cabelo com o que eu tinha. Com 30 dias já não cabia mais tanto cliente, tive que alugar uma loja de frente. Aí, logo depois dessa loja, eu tive que pegar uma outra loja, melhorei um pouquinho o ambiente. E aí começou realmente a minha história, a história de responsabilidade, consórcio. Abri um escritório, peguei uma moto que eu tinha uma XRE na época, vendi essa XRE, vendi um Corsinha que eu tinha 96, 98, se eu não me engano. E montei uma lojinha para mim bem pequena e comecei a trabalhar um pequeno escritório.
Com 3 meses eu não vendia, não conseguia dar resultado, quebrei. Eu comecei. E como eu vendia proteção veicular para uma empresa, essa empresa foi me chamou para trabalhar dentro dela, eu comecei a trabalhar dentro dela, e eu sempre fui muito ambicioso, tipo, desejo de crescer. Quando eu mudei o meu ambiente, comecei a lidar com pessoas diferentes, com intelecto diferente, que pensavam muito maior do que eu, que o poder aquisitivo era muito maior do que eu comecei a ser contaminado por aquele ali. Então, eu comecei a querer ganhar mais, eu comecei a querer ter um carro melhor, ter uma vida melhor. Até que essas pessoas me fizeram a proposta de comprar essa empresa, e eu tinha mais 3 amigos meus que tinham vontade também. Nessa época eu já tinha um Honda City 2014, 0 km. Eu peguei esse Honda City e vendi, e nós dividimos a empresa ali para 3 pessoas, pagamos R$ 285 nessa empresa na época em dinheiro, sabe? Quando nós entramos para dentro da empresa, a empresa estava quebrada, devia mais ou menos, em média, para a Receita Federal, 330 mil e uma dívida interna de R$ 396 mil. Esses amigos meus, que eram meus sócios, queriam matar a pessoa que vendeu para a gente, e eu falei, não, vamos trabalhar, que vai dar certo. Eu fiquei 1 ano pagando dívida dessa empresa. No ano seguinte, eu decidi recomeçar e comprei a parte dos meus sócios, na época, para essa empresa. Vendi essa empresa para uma pessoa por R$ 119 mil na época, só para ficar tranquilo, e recomecei uma empresa em Belo Horizonte, ali com outro sócio e começando do zero. Essa empresa cresceu até um certo período, tinha dívidas também, enfim. E em 2016, nós tomamos alguns canos, principalmente de uma empresa bem grande, do meio. Ela deu um cano na gente, mais ou menos, aí de uns R$ 180 mil. Ela tinha uma proposta para a gente que era, no primeiro mês ia pagar X, segundo mês X, e a tendência era crescer. No primeiro mês eles pagaram, no segundo mês eles não pagaram, no terceiro mês eles pagaram a metade do segundo. Depois bloqueou todas as nossas contas, fecharam todos os nossos ganhos. E ali eu quebrei em média R$ 580 mil para recomeçar minha vida. Tinha alguns sócios que eram amigos meus, e eu falei em uma mesa, como eu nunca fui apegado ao dinheiro, nunca tive medo de recomeçar minha vida, eu assumi toda a dívida daquela empresa em uma reunião. E os meus sócios em si, por questão de dívida, eles saíram totalmente ilesos. Eu fiquei 5 anos pagando R$ 580 mil. Essa é a história. Meu Deus do céu. Que empresa era essa que tu ficou dentro? Primeiro foi a AMPAV, Associação Mineira de Proteção Veicular, que era em Betim, aqui próximo de Belo Horizonte, e depois Fiel Clube de Benefícios. Ali eu recomecei minha vida, fui morar em Pirapora, fiquei 1 ano em Pirapora, cheguei lá, eu abri uma barbearia com R$ 20 mil, já era algo bem diferente para a cidade, né? Já com uma visão de barbearia mesmo, mais requintada. Barbearia cresceu bastante, até que eu tive uma proposta para estar voltando para Belo Horizonte. Quando nós voltamos para Belo Horizonte, eu abri essa barbearia minha, que eu investi R$ 200 mil. E ali comecei a trabalhar. Com 1 ano eu cresci muito na barbearia, no sentido de ser bem conhecido, foi aonde surgiu o nome BH. Na verdade, o BH veio do Thiago, que participou daquela live lá do Japa comigo. O Thiago sempre me chamava de BH, e ali surgiu o BH, e o BH foi para barbearia, e todo mundo me conhece hoje como BH. Até então, começou aí, deu BH, pandemia. Ah, pode falar. tu gastou R$ 200 mil para abrir aquela barbearia? Isso aí. É muita grana para uma É muita barbearia. grana, é muita grana. 4 cadeiras de massagem, tudo de primeira qualidade, um ambiente diferente. E após isso, o que aconteceu? A E aí comecei a barbearia. crescer, comecei a dar muito curso, né, na barbearia, e comecei a trabalhar com o mercado através do Facebook. Vi uma propaganda da Giop no Facebook, falei, eu baixei esse negócio. Baixei o aplicativo, coloquei R$ 150, falei, desci para barbearia, perdi 14, fiquei com 86. Não, coloquei R$ 100, perdi 14, fiquei com R$ 86. Sentei eu e os meninos que trabalhavam comigo na barbearia, no computador, e comecei a operar, tipo, gráfico de linha sobe, eu acho que vai subir, subia. Eu saí em 30 minutos, mais ou menos, Fábio, de R$ 86 para R$ 768. Falei, que trem de louco, descobri uma fonte. E ali foi onde eu entrei para o mercado. Aí comecei a estudar, noites e noites em claro, para ter um pouquinho do conhecimento que eu tenho hoje. Estamos aí nessa luta aí. Então, o mercado financeiro ele surgiu do nada. Só que hoje se virou uma fonte de renda
considerável na tua vida, né? Sim, uma fonte de renda considerável. Eu acho que eu já falei isso com você no ano passado, né? Óbvio, com China e etc. Eu faturei quase R$1 milhão, sabe? Em média, uns 700, 800 mil reais, cara. Uma experiência ímpar. Para quem não acredita, teve gente que acompanhou isso. James é uma delas. Interessante, interessante. E a barbearia, ela continua de pé? A barbearia está lá, continua com o meu nome. Na verdade, eu acabei de vender a barbearia justamente porque eu entendi, Fábio, que hoje o conhecimento que eu tenho, ele alcança muito mais pessoas e me dá muito mais resultado a ponto de mudar a vida de pessoas do que a própria barbearia. Porque a barbearia, ela tomava meu tempo, eu tinha que cuidar de funcionários e etc. Então, hoje, exemplo, se você olhar no meu Instagram, eu não falo mais sobre o mercado com as pessoas. Porque o mercado em si não muda a vida de ninguém. O que muda a vida das pessoas é a mentalidade, a forma com que elas veem, a forma com que elas enxergam os sonhos delas. Então, não falo mais de mercado. Eu vou sempre ensinar as pessoas a terem uma mentalidade diferente. Por que que eu me tornei a pessoa que eu me tornei a ponto de você querer saber da minha história? Você teve a curiosidade de saber como eu cheguei no nível que eu estou. Por causa de uma mentalidade, a forma com que eu vejo as coisas. Eu falo sempre, Fábio, que a gente tem algo que chama EVR, estrutura visual da realidade. Você pensa de uma forma, eu penso de outra, você vê de uma forma, eu vejo de outra, e é por isso que você acha o seu time bonito e eu acho o meu bonito. Por isso que nós temos diversidades de escolhas, porque cada um vê o seu mundo de uma forma diferente. Então eu aprendi que o que fez eu ter os resultados que eu tenho hoje é a forma com que eu sempre vi a minha realidade. Entende? Então, visualizar a realidade na sua mente faz você colher resultados. Por isso que a gente sempre fala que 85% do resultado do mercado é psicológico. Por quê? A forma com que eu me posiciono, o meu emocional, é a forma com que eu vou ter resultado. É a forma com que eu vou lucrar aquilo ali. Então, eu não falo mais de mercado, só falo de mudança de vida e construir uma vida abundante, que é o que eu acredito que todo mundo tem, pode e merece viver. Entende? Entendi, entendi. Inclusive, eu acompanhei várias lives que tu fazia no Insta. Achava bem interessante. Então, a tua vida, de um tempo para cá, ela mudou de mentor do mercado financeiro para mentor de personalidade de pessoas. Isso, desenvolvimento pessoal. Isso. Exato. É o que eu falo com os meus alunos de mercado, cara. Isso eu trato já desde o princípio. Né? As primeiras pessoas que compraram meu curso ganharam mentoria vitalícia. Então, desde o princípio, eu já trato com elas que mercado, se você não tiver um psicológico preparado, é o que eu falo. Conhecimento, Fábio, você tem, eu tenho, todo mundo tem. Porque se a gente entra no Google hoje, a gente sabe o que a gente quer. A gente entra no YouTube hoje, a gente sabe o que a gente quer. Então, o conhecimento está fácil para todo mundo. A questão não é ter o conhecimento, é o autoconhecimento. Quando eu junto o conhecimento com o autoconhecimento, eu descubro a minha identidade, eu descubro o potencial que eu tenho, o valor que eu tenho. E quando eu potencializo isso no mercado financeiro, eu gero resultado para a minha vida. O que todo mundo hoje em dia procura é tempo. E o que menos as pessoas têm é tempo. Tá todo mundo a vida inteira assim, eu só trabalho para pagar dívidas, nossa, parece que o mundo só dá errado para mim, porque as pessoas pensam de forma errada, com crenças limitantes, com dogmas, entende? Eu sempre costumo falar, Fábio, que para eu ter resultado, eu preciso entender quem eu sou, em todos os âmbitos, senão eu vou trabalhar para o resto da vida para as pessoas e sonhar o sonho das pessoas, fazer com que pessoas realizem o sonho delas, tá bom? E o meu sonho? Aonde que entra o meu sonho, a minha vontade, o meu desejo, os meus propósitos? Entende? Então, eu sempre falo, o problema não é que o universo não conspira ao seu favor. Pelo contrário, nada acontece com você, tudo acontece para você. Tem uma explicação para todo acontecimento, tem uma explicação para tudo que você está vivendo. E ao invés de reclamar, é necessário a gente agir, porque a gente leva isso para o coração seu, Fábio, de todo mundo. A gente não perde nada, ou a gente aprende, ou a gente ganha. Quem entende que está perdendo alguma coisa, automaticamente se para mediante as dificuldades. Ah, nossa, eu perdi R$100 ontem, eu perdi R$1.000 hoje. Tá bom, então você vai ficar chorando a perda e não vai agir para mudar o cenário, para recuperar, para transformar a sua vida? Vai ficar paralisado na perda?
Então, a gente esquece que a gente perdeu e trata isso como aprendizado ou como um ganho. Se eu perdi R$1.000, o que eu aprendi com isso? Entende? O que eu posso fazer hoje para mudar essa situação? Por que eu perdi esse R$1.000? Qual foi o erro que eu cometi? Então, eu aprendo com as lições que eu passo. Foi o que aconteceu comigo. Fábio, eu fiquei menos R$580.000 sem nunca ter visto um dinheiro desse na minha vida. Entende? E você pensou o que nessa época? Nessa época, vou trabalhar porque daqui um ano não vou estar da mesma forma. Daqui 2 anos eu não vou estar da mesma forma. Daqui 3 anos eu não vou estar da mesma forma. Entende? É você jogar esperança naquilo que você acredita. Por isso que eu falo que as pessoas têm que ter o autoconhecimento, que é a identidade. Saber realmente quem elas são. Porque isso faz com que eu potencialize a minha coragem, o meu desejo, os meus sonhos, os meus propósitos. Entende? Senão eu vou ficar murmurando, reclamando e não vou fazer as coisas acontecer. Só depende de nós. Então, um garoto jovem, 16, 17, 18 anos de idade, sei lá, conversa com você pelo Insta e fala: BH, eu quero uma forma de ganhar dinheiro. Qual é o conselho que você dá para uma pessoa que te fala dessa forma, que está atrás do hoje, dinheiro? Hoje, o primeiro conselho que eu dou para ele. Primeira forma que eu ajudaria ele, perguntando para ele qual que é o propósito de vida dele. Porque se ele não sabe qual é o propósito de vida dele, ele não sabe aonde ele quer chegar. É tipo a pessoa que está andando de lugar nenhum para lugar algum. Entende? Então, a primeira coisa que as pessoas deveriam saber é qual o seu maior propósito de vida. O que elas querem para a vida delas? O que elas sonham? Então, quando eu ensino as pessoas a estabelecerem propósitos, eu já começo a dar uma direção para a vida dessas pessoas, principalmente para quem tem 17, 18, 19 anos de idade. E hoje em dia, tu vê ainda o mercado financeiro como uma forma de ser bem-sucedido depois que o China acabou? Sem dúvida, na mesma proporção. Eu só, exemplo, eu trato hoje o mercado financeiro não como renda principal, mercado financeiro como renda extra, entende? Porque eu tenho, a gente sempre aprende que nós precisamos diversificar os nossos investimentos. Então, eu invisto no mercado, eu invisto em marketing digital, eu invisto no meu conhecimento, e isso faz com que eu diversifique não somente o meu investimento, mas também o meu conhecimento. Automaticamente eu vou ganhar, mas eu vou alcançar mais pessoas, eu vou dar probabilidade de mais pessoas terem mudança de vida, de mais pessoas alcançarem propósitos de vida e também de eu ganhar mais, de eu ser mais próspero, de eu adquirir mais riquezas e daí sucessivamente. Muito bom, BH. Muito bom, muito bom. Pode estar ligado. Esse podcast ele vai abrir a mente de muitas pessoas, especialmente os jovens, que vê as opções binárias, especialmente, como fonte de riqueza, um milagre, vai ficar rico do dia para a noite, devido aos muitos falsos mentores que tem por aí, sabe? Que falam o tempo todo, fui de 1.000 para 10.000, fui de 10.000 para 100.000, 100.000 para 1.000.000, e a gente sabe que não é isso. Então, é o tempo todo essas pessoas que estão atrás de milagres. Fábio, sim. Não vou citar nomes aqui, mas enfim, as pessoas têm que abrir a mente para uma coisa. A vida de ninguém muda do dia para a noite, tudo é um processo, tá? Quem está postando para vocês e que está fazendo R$100.000 no dia, R$200.000 no dia, sem China, saiba de uma vez por todas que é mentira. Para quem não sabe, existe IKE Option Fake. Então, pessoas fazendo valores, enfim, surreais, ok? Para depois oferecer para você um indicador que não vale nada. Um indicador que a gente dá de graça aí qualquer hora. Qualquer tipo de... No seu grupo lá, a gente entra, o que mais tem lá é indicador de graça. Que é o mesmo indicador que as pessoas estão vendendo, falando que está dando aquele resultado para elas, entende? Mas porque estão usando conta fake. Tem que tomar muito cuidado com isso, porque o que mais tem é gente gananciosa querendo levar o dinheiro das pessoas aí. Exatamente. BH, muito obrigado pelo teu tempo, cara. Agradecer, não, cara. Fiquei bem, bem feliz de conversar com você. É difícil te achar, cara, de verdade. Não é nada. Mesmo com o joelho todo lascado. Mas é difícil te achar, de verdade. Melhoras pelo teu joelho. Melhoras pela tua, pelo teu problema, pelo teu... Se não me engano, rompeu o ligamento, né?
Rompi três ligamentos. É, três ligamentos. Foi no futebol, né? Jogar futebol. Eita, senhor. É, mas vai melhorar, cara. Vai sim. Só questão de tempo. Verdade. Última mensagem que você quer deixar para a galera. Três formas de serem, de terem a vida mudada e transformada. Primeiro, ambiente. Observe o ambiente que você convive, porque você é a média das cinco pessoas que você mais anda. Faça uma autoanálise. Olhe se essas pessoas que você mais convive, ela pensa igual a você ou maior do que você. Continue do lado delas. O ambiente está propício. Não pense igual a você, não sonhe o seu sonho, não acredita no seu sonho, sai de perto dessas pessoas, que essas pessoas vão te contaminar. Segundo, pessoas. Primeiro, ambiente, o ciclo seu. Segundo, pessoas. Saiba as pessoas que você anda. As pessoas estão sempre cuidando da vida dos outros, estão fazendo fofoca, estão falando sempre mal de alguém. Sai de perto dessa pessoa, porque ela te contamina. Terceiro, ideias. Porque quando eu me uno a pessoas que pensam maior do que eu, que foi o que aconteceu com a minha vida, que falam de poder aquisitivo muito maior do que o meu, que pensam muito além de mim, elas me contaminam e surgem ideias. Todas as vezes que eu mudo o ambiente, me aproximo de pessoas certas, eu tenho ideias. Ideias se tornam projetos, projetos se tornam propósitos, e propostas são iguais a resultados quando nós determinamos isso na nossa vida. É a única forma que tem de ter uma mudança de vida. Não espere algo cair do céu ou subir da terra, porque o que tinha que ser feito já foi te entregue. Você tem um milagre da vida, só depende de você. Faça a sua vida acontecer. Com certeza, com certeza. E essa galera que está atrás de dinheiro, dinheiro milagroso, é uma coisa que eu sempre falo, você repetia várias vezes nas lives, dinheiro é consequência dos nossos atos. Ele vem de forma automática. Fato. A gente não precisa perseguir o dinheiro. Você tem que fazer sempre, sempre, sempre um bom trabalho e ele vem de forma automática. Fábio, é tão engraçado. Isso daqui eu aprendi. Pode falar, pode falar. Que quando eu trabalhava pelo dinheiro, eu trabalhava muito e ganhava pouco. É o que a maioria das pessoas vivem hoje. Trabalham 8 horas por dia, 10 horas por dia e ganham um salário de merreca aí. E depois que eu comecei a trabalhar pouco e a pensar mais, ainda que eu ganhe menos, mas o que eu ganho é proporcional ao tempo que eu invisto. Enquanto pessoas trabalham 8 horas por dia, 10 horas por dia, ganham pouco porque não é proporcional. Está trocando o tempo pelo dinheiro. Exatamente, exatamente. BH, cara, muito obrigado. Gratidão, viu? Mais uma vez. Pelo teu tempo. Se cuide, cara, e melhoras. Obrigado, valeu. Viu? Abraço. Até mais.